vai. Mantém no alto, não deixa ele tão. Tá voando bonito. Tá muito bacana agora, hein? Aê, tá. Tá suave, suave. É, tá até brincando com o bichinho já. Aê, Viga. Agora, aqui. Aê, Viga, essa é pra você, hein? E aí, mano, manda recado, manda recado. Aí, Viga! Mete potência, não deixa ficar aí, não. Será que agora ele estabiliza? Liga o botão agora aí, Cláudio. Deixa ele mais baixo. Tu ligou o botão?